agradecer a Rosane Rebelo Meira, que é mestranda pela FCM Unicamp, que é especialista em disfagia pelo Conselho Federal de Fonoaudiologia, é membro da ABRAMO, Associação Brasileira de Motricidade Orofacial, membro do Conselho Regional de Fonoaudiologia de São Paulo. Ela está aqui para falar para a gente sobre os distúrbios alimentares pediátricos, sob o olhar da fonoaudiologia. Nós agradecemos muito a sua gentileza de fazer essa palestra para todos nós, Rosane, porque você é uma pessoa muito atuante na área, uma pessoa que sempre está aí se capacitando, sempre está estudando, então a gente agradece muito aqui, agradeço então em nome de todos. Muito obrigada. Eu que agradeço, doutora Maria Ângela, é uma honra enorme estar aqui, né, com pessoas tão que sempre foram tanta referências para mim, professor Sérgio, você, né, e estar aí nesse local de formação, eu acho que é absolutamente fundamental, porque é exatamente isso que você colocou, né? Esse tema sempre esteve presente. Mas atualmente ele parece que está chegando muito mais nos consultórios, uma queixa mais formulada. E eu tentei fazer uma aula, tanto a nível de questões teóricas, que eu acho que são importantes, mas também de uma experiência clínica, privilegiando esse trabalho multidisciplinar, que é fundamental no tratamento dos distúrbios alimentares pediátricos. Então, agradeço muito. Podem me interromper a qualquer momento, porque agora eu não estou vendo mais vocês, né? Então, só para iniciar, eu acho que é importante a gente só relembrar o significado da alimentação, que ela, principalmente no início da vida, é a aflição que isso pode levar a uma família quando um bebê não ganha peso. Porque é justamente ela que vai assegurar a vida dessa criança, o equilíbrio nutricional, o desenvolvimento todo. Mas é muito importante a gente lembrar que esse ato, ele deve sempre ser repleto de prazer, porque essa criança, através da alimentação, ela pode desenvolver muitas habilidades. Então, eu sempre gosto de lembrar às famílias, vamos com calma. Porque quando começa uma função alimentar, a própria função, ela vai desenvolver muitas outras habilidades, tanto motoras, sociais, comunicativas e até emocionais. Então, em 2019, a gente teve o consenso de distúrbios alimentares pediátricos e trazendo aí para a gente uma definição que tornou a ingestão oral não adequada para a idade e quando ela é associada a uma disfunção médica, nutricional, de habilidade alimentar e ou psicossocial. Então, o que que esse consenso traz de muito significativo? Em primeiro lugar, ele deixa de ser, essas questões deixam de ser sintomas para se tornarem um diagnóstico, né? Que atingem 30% de crianças típicas e 80% de crianças com alterações no desenvolvimento. Então, é uma população muito grande, por isso que a gente hoje diariamente recebe pacientes com essa queixa. Eu acho que o que esse consenso traz, especialmente para a pediatria, de mais importante, é a questão de não haver uma separação entre um problema emocional ou um problema orgânico, né? Emocional ou comportamental e orgânico. Então, o consenso traz isso de uma forma completamente intrínseca um ao outro. E eu gostaria muito de passar para vocês, como eu trabalho muito com bebê recém-nascido e crianças até mais ou menos um ano e meio, como que isso na prática tem se mostrado para a gente, então, o ganho que foi esse consenso, esse documento, né?
Então, a alimentação, a gente sabe que ela é processual, ela é muito complexa e deve ser aprendida. Então, não temos aí mais aquela fala antiga que se usava: ah, vai sentir fome, vai comer, não está comendo por birra, é frescura. Então, a gente sabe que isso não cabe, porque não é algo natural que a criança vai comer por instinto ou por estar morrendo de fome. Então, sempre que a gente pensa em alimentação, é muito importante que a gente possa refletir no sentido de que ela seja algo processual. Então, se é algo processual, a gente precisa pensar nessa alimentação dessa mulher que gesta, desde um período pré-gestacional, qual que é a saúde dela, o peso dela, a relação com a própria alimentação, as patologias possíveis, qual foi a alimentação dela durante a gestação, quantas mulheres têm aí problemas importantes na gestação alimentares e vomitam durante toda a gestação. Vocês, mais que eu, sabem disso, né? Então, tem mães que falam: Rose, desde o minuto que eu senti que estava grávida até o dia que o bebê saiu da minha barriga, eu vomitei várias vezes ao dia. Mulheres que perdem peso. Então, não tem como isso não ter uma interferência. O período perinatal, né? A própria amamentação em si, a introdução alimentar e a evolução dessa mastigação. Então, a gente precisa estar olhando para tudo isso e sempre pensar: para que eu possa ter, se a gente pensa em aprendizagem, a gente precisa pensar em conforto, porque um dos precursores da aprendizagem é o conforto. Dificilmente a gente aprende algo através da dor. Os estudos da psicologia e da psicanálise já trazem isso para a gente. Então, esses dois autores, Beugés e Balboa, eles falam, desde faz muitos anos, eles trazem para a gente que no bebê o corpo e a psique não se dissociam. Ou seja, essa criança tem esse corpo, que é uma matriz, e os sentimentos, todos os significados simbólicos, a estruturação simbólica dessa criança vai ser construída a partir desse corpo, né? Então, por isso que eu trago novamente a questão do consenso, como que o orgânico e o comportamental são inseparáveis, porque muitas vezes, quando a gente encaminha para algum médico que não tem um conhecimento mais profundo, ele me liga e fala: olha, Rose, isso aqui eu estou entendendo que é só comportamental. Pode até ser que no momento seja mais comportamental, seja mais de um cunho comportamental. Mas de onde surgiu isso? Quando surgiu isso? Será que quando a gente fala é comportamental, a gente está entendendo a complexidade do caso, ou a gente de alguma forma está simplificando tanto no diagnóstico, mas principalmente no tratamento? Então, quando esse bebê nasce, a gente sabe que esse sistema sensorial dele é o que vai guiar os atos dele. Então, todo o sistema é tudo involuntário, né? Então, a gente tem, especialmente, eu vou focar hoje nos reflexos orais, que são involuntários nos 2 primeiros meses de vida, e com essa aprendizagem sensório-motora, ela vai desenvolver de uma forma voluntária. Então, a gente tem inicialmente o reflexo de procura, reflexo de sucção, o reflexo de gag, que é um reflexo protetor de engasgos, que é importantíssimo, mas é um reflexo que tem sido pouco olhado, no sentido, a gente tem dado pouca atenção para ele. Por quê? Porque esse reflexo tem um momento, como todos os outros, ele tem um momento de estar ali. E a localização onde ele está, ela pode dizer muito para a gente. Então, no neonato, esse reflexo é para estar localizado exatamente na parte média da língua.
porque é um recém-nascido, tem muito a ser aprendido, a ser desenvolvido, então ele precisa desse reflexo bastante protetor. Então ele fica bem ali na parte média da língua. Conforme essa criança vai amadurecendo e se desenvolvendo, chegando próximo da introdução da alimentação complementar, esse gag é para estar localizado na parte posterior da cavidade oral. Então, é muito parecido com o adulto. Se a gente, por exemplo, precisa ativar um reflexo de vômito, é necessário que a gente estimule a parte posterior da boca ou mesmo ali da Algo garganta. deu errado. Opa, Tente novamente. desculpa. Então, se a gente vê num bebê esse reflexo em uma localização muito alterada ou ele presente de uma forma muito exacerbada, isso pode ser algo, pode ser um sinal de alguma coisa. E os reflexos de mastigação, que também devem estar nessa cavidade oral presentes, antes da introdução alimentar, me dizendo que essa criança tem uma prontidão para a introdução da alimentação complementar. Esse desenvolvimento das habilidades sensório-motora orais, elas vão acontecendo gradualmente. Então, esse bebê, desde o intraútero, ele é estimulado pelos sabores que vêm através do líquido amniótico, né? Logo depois, se ele tiver o contato com leite materno ou leite humano, ele também vai receber uma variabilidade aí de sabores. Se ele for para uma fórmula, isso já fica um pouco mais limitado, mas muitas vezes também existem trocas de fórmula que isso pode acontecer com a criança. Depois, na introdução da alimentação complementar, ele vai ter contato com diferentes texturas e sabores. E aí, na alimentação um pouco mais avançada, já com uma amplitude muito maior de consistências. Lembrando que essas etapas seriam, teoricamente, que uma fosse preparando, a efetividade de uma fosse preparando para a próxima. Mas a gente sabe que na infância, não necessariamente isso vai acontecer de uma forma linear, porque o processo alimentar ele é muito dinâmico. Então, temos crianças, a gente sabe na prática, que são crianças que não se alimentam bem durante a sucção, e quando a gente introduz o alimento pastoso ou um sólido macio, essa criança tem muitos ganhos e se mostra muito mais competente para a alimentação. Então, trazendo aqui para vocês o sistema interoceptivo. Que a gente sabe que a psiquiatria hoje está estudando de uma forma muito profunda, porque ele vai perceber o estado interno do corpo, vai receber claramente as informações viscerais dessa criança. Então, quando a gente fala em conforto, a gente precisa pensar não só no conforto oral, mas no conforto interoceptivo. Aquela criança, por exemplo, que apresenta uma PLV. Quando ela toma um leite e ela começa a se agitar no peito, ela começa a brigar, ela começa a chorar, a se jogar para trás, provavelmente porque ela está recebendo nos órgãos dela, estômago, esôfago, intestino, enfim, todos esses sinais de distensão, pressão, motilidade, até algum dano tecidual. Então, quando ela recebe isso, isso imediatamente vai se conectar com uma emoção. Né? E essa criança corre o risco de gradualmente ir associando aquele ato a algo desprazeroso para ela. Então, a gente sabe que o sistema interoceptivo hoje é chamado de sistema autorregulatório, porque é justamente ele que vai trazer para a criança a possibilidade de entender os sinais de fome e saciedade, sono e vigília, frio e calor, medo, ansiedade e tem assim inúmeras questões que eu achei que eu iria limitar aqui só as questões mais importantes referentes à alimentação mesmo. Então, por isso que ele é tão importante, né? E a gente sabe que muitas questões podem impactar no aprendizado motor, né, no aprendizado alimentar dessa criança.
Então, a prematuridade, disfunções e ou patologias gastrointestinais, as dificuldades na amamentação, depressão pós-parto, a gente já tem estudos que isso pode interferir, malformações, cardiopatias, neuropatias. Então, a gente sabe que dentro, esse estudo é um estudo muito bom, ele é recente e mostra como que as crianças que os prematuros extremos que ficaram muito tempo na ventilação, como que eles foram afetados e eles trazem assim um número muito significativo da relação direta com o aprendizado alimentar. Esse outro estudo também é recente e ele mostra a importância do nosso olhar para os prematuros tardios, porque normalmente o prematuro tardio é aquele que a gente fala, ufa, deu tudo certo, tá tudo bem. Mas na prática, no consultório, a gente observa uma alta muito grande, uma alta não, um índice muito grande de pacientes que tiveram praticamente tudo bem, né? E daí eu ressalto a questão de que o tudo bem, muitas vezes, é limitado ao ganho de peso adequado dessa criança. E isso pode ser um erro muito grande que a gente cai, porque daí a gente deixa de observar a qualidade alimentar dessa criança. E quando a gente vai observar, já está lá na introdução alimentar. Então, tem crianças que estão ganhando peso bem, ou às vezes estão ganhando até muito peso, porque um prematuro, a gente sabe, da angústia parental para que essa criança ganhe peso. Então, muitas vezes a gente tenha um comportamento parental até muito insistente. Ah, tá na fórmula. Ai, a médica diz que ele deve tomar 150 ml. Então, enquanto a criança não mama os 150 ml, os pais estão ali insistindo até secar a mamadeira, né? E daí as questões de fome e saciedade, a leitura desses sinais, ela fica muito empobrecida. Os pais ficam muito focados no ganho de peso. E muitas vezes a equipe de saúde também, né? E depois a gente vai ver um quadro não tão bom ali na introdução da alimentação complementar. A gente sabe que os pacientes dentro do espectro autista também são pacientes que vão ter uma alteração sensorial, do processamento sensorial, então elas são muito suscetíveis, muito vulneráveis às questões das dificuldades alimentares, né? A gente viu lá nessa população, 80% tem chance de ser atingida, segundo o consenso. E eu hoje gostaria de aproveitar a chance de estar aqui com vocês, porque esse tema é assim, o do meu coração, que eu trabalho há tantos anos, né? Mas dos problemas gastrointestinais, que nem sempre é visto aí como algo a ser trabalhado de uma forma multidisciplinar e que pode impactar tanto as questões da alimentação. Então, esse texto, que é um texto assim muito referência, ele traz para a gente que os problemas gastrointestinais, como a doença do refluxo, as alergias alimentares e a esofagite eosinofílica, elas são as principais doenças relacionadas às dificuldades alimentares. Saiu um estudo do Reino Unido, esse ano eu não consegui a referência para trazer para vocês, mas eu vi na apresentação daquela associação americana, que eu participei do congresso, uma aula, em que eles falam de crianças até 98% com problemas gastrointestinais. É um estudo randomizado, bem recente, e eu não consegui, eu não sei, talvez não tenha sido publicado ainda, mas ela trouxe esse estudo. Enfim, então, os estudos mais atuais estão elevando essa porcentagem, né? Mostrando que a recusa alimentar, a seletividade por textura, as desordens motoras orais e a disfagia, muitas delas estão realmente associadas aos problemas gastrointestinais.
E daí a gente pergunta, mas Rose, e para um médico que tem aí uma atuação tão importante de fazer um diagnóstico, de propor o tratamento, como que ele pode entender um pouquinho como é que essa dificuldade está presente, né? Então, esse próprio estudo, ele traz para a gente que a dificuldade pode persistir mesmo após o tratamento da causa. Então, como eu falei no início da aula, muitas vezes aquela criança teve um refluxo, isso já foi tratado, mas ele permaneceu como um gatilho para questões motoras e sensoriais futuras. Eu vou mostrar esse vídeo para vocês, só vou pedir para a gente não fotografar vídeo, né, de paciente. Eu tenho autorização para mostrar, mas eu sei que a gente tenta manter a privacidade. Vou mostrar para vocês aqui, olha. Então, isso é algo que a gente acontece o tempo todo. Então, vocês veem que eu coloquei meu dedo praticamente em pé. Eu não coloquei meu dedo na horizontal. Então, eu coloquei a ponta, a minha digital, assim, a pontinha do meu dedo, bem ali no palato, de forma bem anteriorizada. Quando ela foi sugar, ela nauseou. Então, quando ela faz o movimento necessário para uma sucção efetiva, que é de um movimento de anteriorização e elevação da língua, ela nauseia. Então, a gente sabe que isso pode acontecer e essa criança responder de uma forma motora, então a sucção dela vai se adequar de acordo com esse sistema sensorial. Então, muitas vezes, na avaliação fonoaudiológica, a gente consegue identificar uma alteração sensorial que leva a gente a desconfiar de uma patologia ou de uma disfunção gastrointestinal. E é nessa hora que a gente vai, muitas vezes, o nosso trabalho vai atuar também como a auxiliar numa condução de um diagnóstico. Porque muitas vezes o que chega no médico não é tão significativo, mas quando a gente vai avaliar essa criança, eu falo, não tem como os reflexos mentirem para a gente, né? Então não somos nós que estamos achando, mas é a criança, o corpo dessa criança, que está me mostrando que algo ali não está bem. Claro que isso pode ter ficado como a gatilho, como eu coloquei ali anteriormente, mas se eu trato essa criança e ela não responde, ou se ela responde, mas não mantém essa melhora, eu preciso estar conversando com a equipe médica. Então, esse foi um caso que eu publiquei junto com a doutora Ariana Yang, de uma criança que a gente acabou chegando a um diagnóstico de esofagite eosinofílica, porque essa criança não respondia ao tratamento de fono e ela já tinha vindo com uma endoscopia, né? E daí, depois de tanta insistência minha, eu falei: olha, eu rasgo meu diploma se essa criança não tiver alguma questão orgânica, porque eu faço tudo o que é possível e ela melhora imediatamente, mas ela não mantém essa melhora. E daí, ela encaminhou para uma outra avaliação, né? O médico disse, o gastropediatra falou: olha, a única coisa que eu posso observar é que essa criança fez a endoscopia sob dieta, a mãe com dieta restritiva, e ela é medicada para refluxo, e isso pode mascarar. Então, ele suspendeu, repetiu o exame e daí se comprovou. Então, a gente tem que estar bastante atento a esses detalhes, né? Então, a gente sabe que uma alteração da sensibilidade intraoral vai interferir, desculpa, gente,
no desenvolvimento das funções orais. Então, engasgos, náusea presente de forma exacerbada, fora do tempo, ou uma incompetência oral, pode fazer com que essa criança comece a associar o alimento como uma ameaça, gerando muito estresse, não só para a criança, mas também para a família. Aquele mesmo estudo traz para a gente que as crianças com a doença do refluxo, com 6 meses, podem apresentar uma menor ingestão calórica, menor habilidade adaptativa para os alimentos sólidos, maior recusa de alimentos e cuidadores com mais sentimentos negativos presentes durante as refeições. Então, isso chama muito a atenção, porque isso realmente está mostrando para a gente que algo já estava presente e de alguma forma poderia ter sido evitado. Então, por isso que em todos os documentos, em todos os estudos sobre o distúrbio alimentar pediátrico, é enfatizado o trabalho multidisciplinar. E aqui eu vou trazer esse conceito do trabalho transdisciplinar, porque eu acho que é o que eu vivencio realmente na clínica, que é quando a gente se deixa modificar pelo saber do outro profissional da equipe, se deixa atravessar e se modificar. Então, a gente vai fazendo um trabalho em equipe de uma forma que o paciente ganha muito. Então, só para enfatizar que as alterações sensoriais, elas podem ser um sinal de que o processo alimentar está em risco. Então, é muito importante que todos os profissionais que atendem essa criança possam estar muito atentos a isso. Esse ano, eu enviei para, junto com a doutora Ariana e a minha orientadora, esse estudo de casos, foram 12 casos, né? Desculpa, gente. De 12 bebês que só mamavam se estivessem dormindo. Então, eles só se alimentavam se estivessem dormindo. E eram crianças que tinham uma alteração sensorial muito importante. Então, o dormir, o estar dormindo, acabava sendo uma possibilidade, a forma como essas crianças encontraram para conseguir se alimentar de uma forma mais confortável, né? Então, olha só, essa criança, como que ela mamava? Então, gente, ela simplesmente não mama acordada. Se ela dorme, ela consegue mamar, tá? Mas era uma criança que estava baixo peso, porque imagina a rotina da família, principalmente quando essa criança vai crescendo, se ela só mama dormindo. É bem complicado, né? Então, essa bebê tinha 2 meses, foi encaminhada pela gastropediatra, né? Tinha sido realizada uma frenotomia sem passar pela fono, que foi realizada aos 20 dias, sem verem resultado, com muita dificuldade para amamentar, não aceitava nem mamadeira, nem outro utensílio, tinha soluços frequentes e essa alteração sensorial tão importante. A gente fez um trabalho, 3 sessões de fonoaudiologia. E daí foi realizado o diagnóstico de APLV, né? E ela teve um resultado muito importante. Então, um dado fundamental para a anamnese, para toda a equipe, é quando essa criança mama melhor dormindo, é porque a dificuldade é principalmente sensorial. E se essa criança mama pior dormindo, essa dificuldade provavelmente é mais muscular. Né? Isso faz muito sentido depois que a gente começa a pensar que se essa criança está adormecida, todo o sistema sensorial dela vai estar mais atenuado. Então, ela consegue mamar melhor.
E se essa criança está dormindo e a questão é motora, tudo é mais difícil, né? Ela vai ter uma fraqueza muscular melhor. Mas na queixa das famílias, surpreendentemente, muitas vezes a gente vai escutar: nossa, na madrugada a mamada é espetacular. Ela esvazia meu peito, ela mama toda a mamadeira, enfim. Então, esse é um ponto importantíssimo. A doutora Suzanne Morris, que é uma referência no mundo todo sobre os processos alimentares, ela fala para a gente que os quatro Cs elementares para o desenvolvimento do processo alimentar seria competência. Então, quando essa criança tem uma competência oral, ela pode experimentar um conforto, e tendo conforto, ela vai ter confiança no alimento, no processo e em quem alimenta ela, podendo estabelecer uma conexão com esse cuidador. Mas gostaria de trazer para vocês esse estudo que diz desse comportamento parental, porque se diz muito da conexão entre o cuidador e o bebê, e vice-versa, do bebê e o cuidador. Mas é muito importante que a gente não caia numa culpabilização da família. Ah, essa família que não está, de alguma forma, atenta. Mas normalmente essa família já passou por grandes dificuldades, né? Então, a gente vê, esse estudo traz de uma forma muito importante como que o desconhecimento materno sobre os sinais de fome e saciedade e essa grande preocupação sobre o peso pode interferir de uma forma positiva, né, influenciar no surgimento das dificuldades alimentares. Então, acho que quando um trabalho traz isso, é importante que a gente olhe para a raiz do problema. Então, trazer informações para essa família. Olha, qual que está sendo a sua expectativa? Quantos pacientes eu recebo que estão em overfeeding? E essa família é desesperada. Então, tá ganhando muito peso? Gente, vamos prestar atenção. Essa criança pode não estar em risco de um sobrepeso, mas ela pode estar em risco para esses sinais de fome e saciedade, para esse conforto interoceptivo no pós-mamada, né? E esse outro estudo, que eu acho que é muito importante, que mostra para gente que comportamentos de pressão, coerção e punição se mostraram fortemente relacionados com as dificuldades alimentares. Estão mostrando para a gente que também tem que comer, tem que ser assim, tem que comer uma quantidade correta. Não é o comportamento mais adequado para o cuidador ou para a família. Então, isso já vai mostrando para a gente que o tratamento das dificuldades alimentares não envolve só a criança, mas envolve também essa família, né? Só para a gente lembrar mais uma vez, porque isso a gente tem que estar com isso muito forte, como essa alimentação é processual e complexa, até para a gente poder passar isso para as famílias, né? Então, trabalhar com as expectativas parentais, porque normalmente quando a família pensa numa introdução alimentar, ela pensa nisso. E não necessariamente a gente vai ter isso. Pode ter criança que não se adapte imediatamente, ou que só experimente, ou que nas primeiras tentativas tenha aí uma alteração sensorial, mostre mesmo uma dificuldade. Então, ir alinhando essas expectativas é bastante importante. E lembrar quando uma dificuldade alimentar pode começar. Eu acho que esse é um ponto fundamental, especialmente para nós que trabalhamos com o recém-nascido. Quando eu penso, por exemplo, numa alimentação complementar, se essa criança vai precisar de um complemento, essa criança está pronta para um copo? Qual a idade dessa criança? Quais são os protocolos que a gente tem hoje para alimentar um recém-nascido que não está exclusivo no peito, né? Quais são os pontos que eu vou verificar? Eu preciso verificar um ajuste motor, eu preciso verificar um fluxo, eu preciso verificar um sistema sensorial. Será que tudo isso está sendo contemplado
quando eu penso, eu vou dar uma sonda, eu vou dar um copinho, eu vou dar uma mamadeira, mas o ideal seria que a gente pudesse contemplar cada ponto desse para que a gente pensasse de uma forma única, né, particular para cada bebê. Então, eu preciso pensar, olha essa mãe. Vamos escutar essa mãe que fala para a gente quando que essa pode mostrar um pouco para a gente quando surgiu essa dificuldade. Preocupado com grande coisa, com ela vomitar, com ela não ganhar peso, com tudo, né? Preocupado com grande coisa, com ela vomitar, com ela não ganhar peso, com tudo, né? Olha, escutaram o barulho lá atrás? Essa luta toda vez, né? Toda vez. Então, vocês escutaram? É essa luta, né? Então, é uma bebê recém-nascida. Uma luta, e daí ela tem uma disfunção oral muito importante, tem vários estalos. Eu estou ensinando eles a tirar a mamadeira e a colocar, ela já não estava mais sendo amamentada. Então, a gente foi colocando, eu fui orientando eles nesse áudio, porque na realidade era um vídeo, mas eu não tive autorização. E daí o pai fala isso quando ela não vira o rosto que ela não quer mais. Como será que essa família está entendendo ela não vira o rosto porque não quer mais? Para eles é desesperador escutar isso, porque eles só estão vendo: meu bebê nasceu, teve algumas dificuldades e ela precisa ganhar peso. Ponto. Né? É isso que os pais estão enxergando. E vai caber a nós explicar. Olha, ela tem uma dificuldade, ela está aprendendo, tem muitas coisas envolvidas. Então, nós vamos ter que ter todo esse olhar mais amplo para poder entender. E muitas vezes, essa família vai chegar para a gente lá na frente, na introdução da alimentação complementar, ou até quando for na transição para o sólido. E isso não foi necessariamente observado como um problema. Foi sentido como um problema, porque as famílias sofrem, mas ninguém buscou ajuda, né? Então, não necessariamente o momento da queixa que a família traz é quando ela realmente surgiu, quando a dificuldade surgiu, né? Esse aqui é um esquema da doutora Suzanne Morris, e eu fiz uma adaptação. É igualzinho, mas eu incluí o sistema interoceptivo, porque eu fiz a formação da doutora Suzanne Morris em 2018, 2019, desculpa, e depois disso eu venho estudando muito o sistema interoceptivo, então eu acho que não tem como falar disso sem incluir o sistema interoceptivo. Mas ela mostra para a gente como que o desconforto que a criança sente quando ela se alimenta vai gerar um estresse, uma resposta de proteção, liberando cortisol, que vai ter um atraso do esvaziamento gástrico, que vai apresentar um comportamento de fuga, e daí essa sensação de fome vai desaparecer ou ser reduzida, vai aumentar o risco de refluxo gastroesofágico, gerando mais desconforto, sendo que isso vai ter impacto sobre o sistema gastrointestinal, o sistema sensorial, o sistema imune, o sistema interoceptivo e sensório-motor oral. Então, quando a gente fala na complexidade, essa é só uma parte, né? Então, realmente é muito complexo. E daí a gente tem a introdução alimentar, essa fase que é tão esperada. E eu falo isso porque quando a gente põe no Google, essa foi uma pesquisa, não é de hoje, tá? Foi no começo desse ano que eu coloquei e o resultado era 5.960.000 resultados que eu pus curso para introdução alimentar. Então, é algo impressionante. Os pais hoje se preparam para esse momento, né? Eles fazem curso na internet.
E hoje eu queria trazer para vocês uma pergunta que eu faço para todas as famílias. Quem escolhe o método de introdução alimentar? É o pediatra? É a família? É o nutrólogo? É o gastropediatra? É a nutricionista? É a TO? A psicóloga? É a fonoaudióloga? Eu digo, nenhum desses. É só o bebê, né? É só o bebê que pode responder por isso. Mas imagina para uma família que ficou 3 meses fazendo um curso, já comprou assim um kit introdução alimentar, porque é impressionante, né, gente? Os modelos de colher, os modelos de cadeirão, os modelos de prato, de babador, enfim, é muita coisa, é muita opção. E daí eles estão lá com aquela expectativa lá no alto, e daí a criança não se adapta. Então, eu sempre bato muito nessa tecla, o bebê que escolhe especialmente a textura, porque se ele apresentou desconforto, essa textura, essa consistência não está adequada, né? Então, muitas vezes, quando chega na introdução alimentar e essa criança teve alguma dificuldade que não foi detectada, vai estar tudo uma bagunça. Então, olha essa criança que chegou para mim e a fala da mãe era muito forte no seguinte sentido: ela nunca gostou de mamar. Que massa essa boca. A dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vem surgindo. E a dona Aranha continua a sonhar. Eu quis deixar até o final para vocês verem primeiro, né? Acho que são alguns pontos importantes da gente colocar aí. Primeira coisa, ela se joga para trás imediatamente. Ou seja, eu falo que alimentação é sinônimo de foco, né? Então, hoje muitos pais falam quando o bebê vai mamar que ele tá tenso. Eu falo, isso é sinal de prontidão. Eu vou comer. Todo o meu sistema neurológico, todo o meu corpo tem que estar em estado de alerta. Então, quando eu tenho uma criança fazendo isso já se é caracterizado como um comportamento de fuga. Então, eu não vejo uma prontidão, um interesse, um foco. Daí ela nauseia, tem um reflexo de gag. A mãe imediatamente começa a cantar, né, para ver se distrai ela. E a distração, ela até volta para a mãe. O corpo dela até vem. Mas vejam que no finalzinho, a maçã está parada ali. A maçã está raspadinha. Então a mãe colocou o sólido para ela ter o contato e deu raspadinha e não funcionou, né? Essa criança, o pediatra, quando eu fiz 3 sessões e essa criança não respondia. Eu conversei com o pediatra e ele falou: não, eu não acho que ela tenha nada. E daí a mãe acabou querendo ouvir a opinião de um gastropediatra. E quando eu entrei em contato com o gastro, explicando o que estava acontecendo, ela fez um diagnóstico de um refluxo, tratou. Daí, depois de 15 dias medicada, e a gente fez 3 sessões, olha essa criança. Então, um ambiente calmo, ela já tinha comido a papinha e a mãe colocou ali uma abóbora, uma clara de ovo, né? E ela ali se divertindo, brincando. Mas vocês veem, é outra postura. A criança está interessada, está feliz, está calma, está tranquila, tem alguém lá no fundo murmurando uma musiquinha, né? Então, assim, esse quadro que eu tinha aqui. Não adianta eu ficar fazendo fonoaudiologia, sessão de fono. Então, por isso que o trabalho multidisciplinar é absolutamente fundamental, porque o meu trabalho não evolui
se eu não tiver aí a participação de um outro profissional. Então, quando chega no consultório para a gente um caso de dificuldade alimentar, o que chega, a fala da família é: essa criança não quer comer, mas eu preciso, né? O profissional de saúde vai ter que verificar as possíveis patologias orgânicas que já ocorreram ou ainda persistentes, uma possível incompetência oromotora, as dificuldades sensoriais, qual o comportamento dessa criança na relação com o alimento. Ela já tem um comportamento de recusa ou ela simplesmente não tem conforto? Porque muitas vezes ela já tem um comportamento de recusa estabelecido, né? Ela já entendeu que ela não gosta daquilo. Então, na hora de ir para o cadeirão, ela já está chorando, ou ela já joga e já vira o rosto, já se joga. Então, isso é muito complicado. E como é que estão as relações familiares em torno dessa situação, que a gente está vendo que normalmente são muito difíceis? Então, aqui isso depois eu posso passar para vocês, né, que é o site da ASHA, que eu gosto muito, e lá eles colocam alguns sinais de distúrbios de alimentação e deglutição, que eu gosto, que eu achei que ficou muito claro. Então, arquear as costas, chorar ou fazer barulho, adormecer ao se alimentar, problemas para amamentar, dificuldade para respirar, enfim, são muitas coisas que eu acho que basicamente tudo isso que a gente falou, mas eu posso passar aí depois para vocês, né? Mas coloca os riscos, e entre os riscos eles colocam ter sentimentos negativos sobre comer e podem evitar comer ou associar o alimento à dor, frustração ou constrangimento, né? Lembrando que nem toda criança vai ter todos esses sinais, mas pode apresentar alguns ou muito deles. E daí em 2022, só para colocar rapidamente para vocês, a fonoaudiologia sempre trabalhou com dificuldades alimentares, né? Mas a partir do consenso dos distúrbios alimentares e isso praticamente se tornando uma nova especialidade, a gente entende que, por tudo isso que nós estamos conversando, as técnicas que a gente utiliza de motricidade orofacial e para trabalhar a disfagia, elas não são suficientes, né? Elas precisam de um olhar mais amplo, precisam dessa atuação multidisciplinar. Então, a gente se reuniu, eu tive presente aí no, na organização desse documento, um GT que trabalhou de 2021 a 2022, e a gente fez um documento sobre as diretrizes da atuação fonoaudiológica nos distúrbios alimentares pediátricos, né? Então, hoje a gente já tem uma resolução habilitando o fonoaudiólogo a trabalhar nessa área de uma forma mais específica. Enfim, agradeço muito a atenção, aí estão os meus contatos, qualquer dúvida eu estou à disposição, né? Muito obrigada, Rosane. Acho que você colocou o tema de uma forma muito clara, com informações muito pertinentes.